Boa tarde, eu sou o Alex, treinador da JBJ, sou o treinador e apresentador dos animais para o leilão. Então aqui é um procedimento que a gente faz de banho, de hidratação da crina para os animais ficarem mais lindos, ficarem com a crina mais hidratada. Você vê que tem que ficar bem sedosa. E é isso, a gente cuida bem para as partes brancas estarem bem brancas. Aí no final ainda a gente passa um brilho para os animais ficarem mais bem apresentáveis. A gente lava os animais com shampoo, a crina passa shampoo e depois vem com condicionador. E depois vem com um hidratante, pode passar um bright, um óleo para cabelo mesmo. O importante é ficar bem hidratado. Na hora que vai entrar para o leilão, a gente passa um óleo para poder grudar o glitter e dar mais um brilho, para os animais ficarem bem mais apresentáveis.